passamos a semana, né, toda sabendo que era um jogo difícil, né? Devido ter o campeonato passado, ter sido campeão em cima do sítio. Então a gente trabalhamos a semana toda focado no jogo, no final, na semifinal, né? Já pensando na final, marcando primeiramente com a intenção de marcar e depois botar em prática o que a gente tem de qualidade, que é o bom futebol, a movimentação, o passe, né? E decidir o jogo nas primeiras oportunidades. Graças a Deus a gente foi competente, né? Fizemos o jogo se tornar fácil. Fizemos o que o professor pediu e conseguimos fazer os gols, né? O mais importante é a vitória, é parabenizar todo o grupo, a entrega de cada jogador. E não era fácil pra gente. A gente vem batalhando bastante aí, sempre batendo na trave. Graças a Deus chegamos ao final. Agora foi uma reedição da final, né? Só que numa fase anterior, na semifinal. Ficou gostinho de revanche, gosto de missão cumprida aí, não? A gente já vinha falando na semana que tem um gostinho de revanche. Então a gente entrou com isso em mente, que era revanche. Então a gente conseguiu sair vitorioso, graças a Deus. Agora o que dizer do adversário da final, Borussia? A gente já pegou aí na fase de grupo, é uma equipe muito qualificada, tem peças muito boas. É ver o que o professor vai pedir pra gente pôr em campo e sair, se Deus quiser, sair com a vitória.